e mantenha sempre vivos estes noivos, seus servos e nossos irmãos. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas, para que derramar este sacramento em vossa celebração, mas a vida começa hoje. Ao terminar a celebração, vocês se tornam um só corpo e uma só carne. Se é necessário treinar a nossa vida, construída na rocha que é Cristo. Nós muitas vezes pensamos que, por estarmos na igreja, por irmos à Santa Missa ou por rezarmos, nós estamos livres de todos os perigos. É toda a vida que prometeis? Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Para manifestar o vosso consentimento e selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua Igreja, vinda unida, dai um ao outro a mão de bem. Eu, Rodrigo, te recebo, Isabel, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Isabel, recebo Rodrigo como meu esposo, como meu filho de Deus, a Marta e a minha filha, a menina que teve a minha vida, a minha vida, a minha vida, a minha vida. Por a minha seguir.
paz que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Neste momento, então, como para concluir com esse dado, beijo esperado pelo povo que estão vendo aí atrás, estão erguendo a mão para mim de um jeito, então, eu não posso ver, olha, vocês estão dando transposta. Brincadeira lá. Pode dar um beijo, então, beijo, parabéns, você salva de